nós morávamos na prova lá, mas ia direto na piscina. Olha lá o pessoal lá, tá vendo? É direto. Aí fica o dia todo na piscina. Tem as aquecidas lá dentro e tem essa daqui normal de fora. Tá de criança lá, de adulto. Aí tem as pessoas lá, tá vendo? Eles dois de amarelo, fica olhando. Tipo, é salva-vida, né? Olha que delícia. Gente, é muita mordomia, né? Olha. Thank you.